Adriana Maciel, lá da Municipal de Registro. Muito obrigado, maestro. Obrigado, prefeita Sandra Kennedy, por nos proporcionar essa oportunidade de termos a Banda Municipal de Registro completando um ano de idade. Obrigado, Banda Municipal de Registro. Aplausos! Quero também parabenizar as mamães da banda. Vocês conhecem as mamães da banda? Essas senhoras de branco, mulheres de branco aqui, camiseta branca, são mães dos nossos músicos aqui da Banda Municipal. Uma salva de palmas para as mamães da banda, que tem um blog chamado mamaesdabanda.blogspot.com. Todos os lugares que a banda vai, elas acompanham, tiram foto, escrevem texto. Tá bonito o blog, eu li, tá muito bom, viu? Parabéns, tá? Conte sempre com a gente. Obrigado, maestro.